Duas propostas de emenda à Constituição estão na pauta do plenário esta semana. Quem traz informações ao vivo sobre o assunto é a repórter Ana Luísa Zenker. Bom dia, Ana Luísa. Bom dia, André Ricardo. A primeira PEC que está na pauta do plenário é a PEC do orçamento impositivo. O texto base e a maioria das emendas já foram votadas na semana passada. Ficou para esta semana apenas a análise da emenda número 4, que aumenta o percentual mínimo que a União deve investir em saúde. A outra proposta que deve ser votada pelos senadores é a chamada PEC do voto aberto. Sobre esse assunto, três propostas tramitam em conjunto. Duas delas estabelecem o voto aberto para todas as deliberações do Legislativo, tanto federal, estadual quanto municipal. A terceira proposta mantém o voto secreto para a votação de autoridades e ministros dos tribunais superiores. Ainda não há consenso sobre o texto final da PEC. Deve ser pedido destaque para a votação em separado dos pontos mais polêmicos, justamente a análise de autoridades e de vetos presidenciais. Mas o relator da matéria, senador Sérgio Souza, defende o voto aberto geral e irrestrito. É com você, André. Obrigado, Ana Luísa.